Fala, corredores, tudo bem? E aí, gosta do que a gente produz aqui no canal? Quer participar da nossa família? É mole! Compra nossas camisas, tem verde, preta, masculina, feminina, todos os tamanhos, a gente despacha para todo o Brasil, entre em contato conosco via redes sociais, beleza? E assim você ajuda a gente. E ajuda também comprando nossos parceiros, cupom de desconto da Suncode, que é o nosso óculos que a gente usa já há mais de um ano, e da Omi, o fone show de bola que a gente está usando, beleza? Bom vídeo! Fala, corredores, tudo bom? Eu sou o Vinícius Magalhães, treinador da equipe Fox, treinador do Silvio Boia. O tema de hoje é descanso, também é treino. Eu acho que esse é um dos pontos mais importantes que a gente vai falar, porque é muito difícil você conseguir convencer o atleta amador, principalmente, que ele tem que descansar. Se ele, tipo, correr todos os dias, se ele correr com intensidade muito alta, aquilo não vai ser benéfico para ele. Então, eu acho que a grande dificuldade que as assessorias enfrentam, os professores e até mesmo os corredores amadores que não treinam com assessoria, é conseguir entender o seu corpo e ver que muitas vezes mais vale você descansar do que você treinar. Um exemplo que eu pego às vezes muito com o Silvio e com os alunos aqui na Fox, às vezes ele tem um treino de 2 horas para fazer, ou 20 quilômetros. Ele faz algo para fazer o treino. Cara, bateu lá 1h40 de treino, já tá morto, já tá exausto, o treino já não tá rendendo. É muito mais fácil você parar, recuperar o teu corpo, sentir a resposta que ele tá te dando, do que de repente você forçar, fazer um treino de 2 horas, ou um treino de 20 quilômetros, pra fazer por quilometragem, e você ficar quebrado depois. Então assim, o corpo, principalmente com os treinos longos, ele vai te dando dicas ali, pessoal. Ele vai ter aquele dia que você vai acordar mais cansado. É lógico, porque aí você tem que também saber reconhecer se aquele cansaço é um cansaço de tipo, pô, não, é um cansaço, mas eu consigo fazer um treino leve para fazer uma recuperação ativa, ou se é aquele dia que você já está sentindo que se você for correr, o treino não vai render, de repente você vai ficar doente, você vai se lesionar, porque muitas vezes as lesões, elas podem estar ligadas a excesso de treino, se você correndo muitas vezes na semana, com volume muito alto, às vezes é bom deixar ali pelo menos um dia off para você conseguir descansar. Geralmente quando o atleta é um pouco mais experiente, ele consegue sentir e ouvir melhor ali as respostas que o corpo vai dar. Mas uma dica que pode ser visto: dor muscular, se você está com muita fadiga, se você está sentindo muito cansado. Às vezes você vai dormir, cara, e dorme tipo cedo. Quantas vezes a gente escuta assim, ah, o atleta dormiu cedo, acordou depois de 8, 10 horas de sono ali. E quando ele acorda, ele fala, cara, eu tô extremamente cansado, parece que eu nem dormi. O meu corpo tá quebrado. Isso é uma dica muito importante de fadiga. Então, de repente, nesse dia, vale mais ele dar off ou conversar com o treinador, se ele tiver um treino mais puxado, e de repente fracionar o treino, ou fazer um treino bem mais leve, com volume bem menor, do que ele tentar continuar treinando e aí no final de tudo, ele pode acabar tendo alguma lesão ou aumenta o risco de ficar doente. Uma outra dica também, se você está com volume muito alto, toda hora está ficando doente, também pode ser aí um alerta, né, do corpo pedindo para descansar. É um alerta de possível início de overtraining. Então, acho que ele tem que ficar muito ligado. Eu falo para os meus alunos e para o Silvio, principalmente, que às vezes tem que fazer muitas provas aí, tá com o calendário apertado. Descansar é fundamental e também é treino, pessoal. Então fica ligado nisso. Sinta e escuta a resposta que o seu corpo tá dando para saber o que você pode fazer. Então, pessoal, se curtiu o vídeo, dá aquele joinha. Segue lá a equipe Fox nas redes sociais. Segue o programa Quilometragem. E quem quiser, pode mandar os comentários lá. E é isso aí, pessoal. Obrigado.